Olá, por unanimidade, os ministros da quinta turma não concederam habeas corpus ao senador Isauci Lucas, do PSDB do Distrito Federal, e cassaram a liminar que havia suspendido os efeitos da condenação do parlamentar pelo crime de peculato. A defesa alegou que o Tribunal de Justiça do Distrito Federal e dos Territórios usurpou a competência da Justiça Eleitoral, uma vez que os crimes atribuídos ao réu teriam objetivo eleitoral. Mas, para o relator do caso no STJ, ministro Joel Ilan Paciornick, os autos revelam não terem sido imputados crimes eleitorais ao senador e, por isso, não se justifica a anulação da ação penal e o encaminhamento do processo à Justiça Eleitoral. Com a condenação, o candidato a governador do Distrito Federal fica impedido de disputar a eleição. A quinta turma decidiu também redimensionar as penas de 3 réus apontados como mandantes da chacina de Unaí por considerar inadequada a incidência da qualificadora de homicídio mediante pagamento ou promessa de recompensa. No episódio ocorrido em 2004, 3 auditores fiscais e 1 motorista do Ministério do Trabalho foram assassinados a tiros enquanto fiscalizavam o trabalho rural no município mineiro de Unaí. O relator dos recursos especiais, ministro Ribeiro Dantas, explicou que, segundo a jurisprudência mais recente do STJ, a qualificadora de paga se aplica apenas aos executores diretos do homicídio, por receberem efetivamente o pagamento ou a promessa de recompensa pelo crime. Já a sexta turma absolveu o homem reconhecido pela vítima 3 meses após o crime de roubo, quando o réu se encontrava em uma maca de hospital. Para o colegiado, o reconhecimento pessoal não observou os requisitos do Código de Processo Penal. O relator, ministro Antônio Saldanha Palheiro, destacou que a vítima, inicialmente, havia afirmado não ser capaz de descrever os assaltantes, dizendo que eles pareciam ser menores de idade, mas acabou por identificar como autor do crime uma pessoa de 27 anos. Segundo o ministro, o reconhecimento de pessoas deve ser acompanhado por outros indícios a serem confrontados na fase judicial. Você confere outras notícias no site do STJ e nas nossas redes sociais. Até a próxima!